Oh,
Sabe o que é a mentira, assim? Vou até te falar. Vocês são caras super metódicos, a gente vai tirar as músicas, vai tentar aproximar o mais que a gente puder da lição que a gente decidiu tocar. Né? Só que não sei que preso demais também, não. É, isso mesmo.